Mas é, eu direto? Toma tua pau, né? Bota no telão. Tô legal, né? Bota no telão, né? Bota no telão. Pô, deve ficar massa, velho. Porra, que massa, olha só. Ao vivo é mais legal, hein? Top, hein? Ah, show. Pô, agora depois dá pra fazer um timelapse. Tá gravando? Só baixa um pouco a luminosidade do teu monitor. Porque só que eu vou aumentar a bateria que corre rapidinho. Essas pessoas que usam o computador com o microfone. Pô, assim, não. Eu não descobri como ligar ela. Na bunda. O caralho. Animal. Teta. É, porque eu fiz merda aqui. Caralho, velho. Foi grave. Ela tá indo pra cima ou pra baixo? Eu quero, por favor, eu quero ajustar uma coisa. Tá aparecendo aí? Se sumir, me avisa. Fazer o quê, né? O meu sistema feito em casa com R$5. R$5? R$5, umas consultorias ali com um eletricista. Eletricista? Pode ir. Deixa aqui. Saturno tá aqui, ó. Ficou legalzinho, né? É. Só que o webcam é escura. Não tem como deixar a Bahia mais por isso que ela chega. Até tem, mas... Obrigado. Ah, é... Eu vou sair daqui.